Salve galera, Clemerson Vidal para mais um vídeo, mais uma história, mais uma lenda, mais um conto macabro. E hoje junto comigo tá a Pri. Salve galerinha. Pessoal, quero falar pra vocês, eu tô na minha casa de volta já fazendo o terceiro vídeo, porque quando apaga as luzes, né Pri, vamos dormir, não para de andar, não para de fazer barulho, derruba as coisas e não tem nada. Eu vou passar o K2 aqui, nós vamos ficar na escuridão e ver se manifesta. Agora mesmo, nós estávamos indo dormir, né Pri? Isso. São meia-noite, agora nós estávamos indo dormir. Apaguei umas luzes, as crianças já estão dormindo, por isso que eu tô falando baixo, porque os nossos filhos já estão dormindo, vou mostrar pra vocês, certo? A Nenê, o meu filho e minha filha estão dormindo. Então se nós começar a falar alto aí, as crianças vão acordar, tá? Peço desculpa pra vocês, se caso um deles acordarem, com nós falando aqui, eu vou ter que dar um pause no vídeo e voltar a gravar, eu não vou poder terminar, né Pri? Então ela tá falando baixo por causa disso, tá? Nós estávamos indo dormir, começou a andar, fazer movimento, levantemos e resolvemos fazer um vídeo, né Pri? Exatamente. Vou passar o K2 aqui, antes de tudo, Pri, esteja filmando aqui as crianças tá aqui, tá? Tá. Pessoal, vou mostrar pra vocês. Vou botar, olha, eles estão dormindo lá, vou tentar acender aqui, ver se eles não acordam. Ó, estão dormindo. Vou apagar se não acordam. Ali tá na caminha, deixa eu ver aqui, eu vou tentar acender de volta. Tá minha filha na cama do meio e lá na cama do Homem-Aranha tá meu filho. Tá. Aqui tá o abajurzinho. Vamos ficar quieto, vamos sair por aqui, vou sair por aqui. Consegue sair ou sair por lá mesmo? Vamos sair por aqui mesmo. Então pessoal, eu vou estar falando baixo por causa deles, tá? Será que tá pegando no áudio? Eu acho que tá. Eu vou estar apagando as luzes. Eu vou apagar as luzes. Aí nós vamos estar começando, né? Isso. Pri, que eu quero fazer o Spirit Box, vou passar o K2. Se quiser cortar, Pri, pode cortar. Dá pra cortar? Vamos pegar lá, ó. Desligando as luzes aqui. Eu vou desligar lá e vou desligar aqui, tá? Aqui, ó. Vou estar desligando aqui. Por que eu vou estar desligando, pessoal? Vou estar só com o K2 ligado, porque é no escuro que acontece as manifestações, né, Pri? É. É, Pri? É. No escuro, o que aconteceu? Escutei um barulho aqui do lado. No escuro aí que acontece a manifestação. Começa a andar, começa a mexer, cara. Olha. Caramba. Olha. Viu? Falei? Caramba. Olha aqui, mano. Eu falei que tava escutando barulho. Tô até falando, Pri. Olha aqui, ó. Ó, parou, mano. Parou. Tô arrepiado, juro por Deus, acendeu aqui, mano. Olha aqui, tá pegando a ponta dele, ó, acendeu. Meu Deus do céu. Você tem um... Ó, caramba. Ó, tá pegando a ponta dele, Pri. Olha aqui. Meu Olha. Deus. Acendeu aqui, mano. Se tem algum espírito que nós trouxemos algumas investigações, algum demônio, algum ser que esteja chegando perto do K2, é você que faz movimento à noite, é você que faz movimento na hora que nós estamos indo dormir, você que bate, você que ronda a casa, chega no K2. Isso, pode chegar, eu vou deixar o K2 aqui. Eu ordeno que você chegue agora aqui e acenda o K2. Chega no K2. Essa caixinha preta aqui vai medir a energia de você, não vai
fazer mal nenhum a você. Você que atormenta meus filhos, que às vezes não deixa a neném agitada. A minha filha tem 1 ano e 5 meses, 1 ano e 6 meses, fica agitado. Meu filho tem 7 anos também. Ele tá mais sossegado, mas quando era mais... Tinha uns 2 aninhos também, era agitado, né? Era bem agitado. Você que atormenta aí minha família. Chega aqui perto do K2. Chega. Eu vou estar sentando aqui, vou até... Tá? Se quiser vir aqui pegar o ângulo, eu vou fazer só no escuro, porque é no escuro que ele se manifesta, né? Isso. Escutou? Pode ir lá. Ó, tá sendo. Tá. Tô com medo que a neném acorde, tô falando baixo por causa disso. Ó, barulho parece ter passo. Ó, barulho. Tá escutando? Olha o barulho. Você viu o barulho? Pois é, tinha um... Parece que andando aqui. Caramba, mano. Você que tá andando aqui, chega perto do K2. O K2 estava acendendo, é você, algum espírito, algum obsessor, algum quiumba. Pri, faz falta uma vela. Pri. Faz falta. Faz falta uma vela. Você consegue enquadrar daí? Consigo. Aqui, ó. No escuro não tá pegando nada. Pessoal, tô no escuro repetindo. Que susto a geladeira. Nossa. Tô no escuro repetindo. Por causa que ele se manifesta no escuro. Mas tá faltando uma vela. E Tá. parece que eu vi um vulto aqui. Ai, meu Deus. O que eu posso fazer, Pri? Não tem vela? Não tem uma vela, tem um faísco. Eu vou fazer o faísco de vela, né? Exatamente. Você quer a luz. Você quer a luz, acenda o K2. Eu vou estar acendendo, deixa eu ver se... Vou estar acendendo esse bling aqui na minha mão. Vai ser a luz da vela e eu vou estar partindo pro Spirit Box, beleza? Vamos lá. Chega perto da luz, vou estar acendendo, tá? Estourou. Receba essa luz aí e pode estar acionando o K2. Beleza? Meu Deus! Tinha um atrás de você! Meu Deus! Tinha um... Meu Deus! Tinha um atrás de você. Aonde? Você é louco? Juro que tinha um atrás de Não tem você. ninguém. Meu Deus, fiquei toda arrepiada. Aonde? Você é louco, Pri? Tinha um atrás de você. Você vai acordar ninguém, mano. Nossa senhora, Não me tinha gelei. ninguém, mano. Me gelei. Nossa senhora. Onde, Pri? Tá louco? Tinha um atrás de você. Nítido um atrás Mas de eu não você. senti nada. Meu Deus do céu. Você vai ver na hora que eu te mostrar o vídeo, você vai ver, você vai ficar Mas arrepiado. pegou na câmera? Pegou. Pegou na câmera. Eu não acredito. Pegou na câmera. Nossa senhora, que... Nossa, que pavor. Meu Deus do céu. Como assim? Colocou bem no teu ombro. Ah, não me assusta, mano, que eu não durmo mais nessa casa. Bem no teu ombro. Um rosto Seu ombro aqui? do outro. Esse aqui? Aham. Ah, você tá ficando louco, você tá ficando louco. Você vai ver, eu vou te mostrar. Você vai ver, você vai dizer, meu Deus. Você vai ver. Ah, não, então você vê. Você vê. Nossa senhora. Minha perna ficou bamba. Mas como assim? Tinha um atrás de você. Atrás de mim. Atrás de você, nítido. Nossa senhora, que pavor. Eu vou ter que assistir esse vídeo. Ah, você vai ficar apavorado. Eu não durmo mais nessa casa, e o que eu vou fazer? Pessoal, a casa tem 6 meses. Meu pai amado. Se tiver isso, foi em março que nós se mudamos aqui, né? Foi. Abril, maio, junho, julho, agosto. Você tem 6 meses bem certinho. Vai pra 7 meses. O que tem nessa casa, mano? Nós estamos fazendo alguma investigação. Ou às vezes pode ser também da outra casa. Lembra que tinha bastante? Depois acompanhou? Olha, que depois que nós fizemos o Spirit Box, piorou tudo. Piorou. Mas foi aberto um portal, mano. Fizemos uma oração. Mas caramba, mano. Por isso que eu falo, não abre Spirit Box na casa de vocês.
piorou tudo, mano. Não, e o Porque problema se é... nós abrimos, que nem assim, ó, nós vamos em algum caso de família eu já nem vou fazer mais, tá? Porque já deu problema, eu já citei em vídeo. Mas nós fazemos, aí é feita oração, tudo certinho. Mas nas casas abandonadas, se foi aberto um portal, nós vamos sair de lá, nós sempre estamos fazendo oração. Aqui parece que piorou, meximos com eles. Não, e o problema é também quem tem criança pequena, eles atacam muito criança pequena. Por que os casos de família? Uma por causa de que tá dando muito rolo e outra por causa que nós estamos sem médio, né, Pri? É. Não só dá rolo por causa de sem médio. Nós vamos lá, fazemos lá, se nós deixar alguma coisa em aberto, a mexer, nós não sabemos, não temos uma, como que se diz aqui, uma... Como que eu posso falar pra você, uma estrutura aí de um médio pra estar limpando, fazendo a limpeza, o procedimento bem certinho, nós vamos estar mexendo só com as coisas pior, né? Exatamente. Mas então, Pri, sempre nós estamos fazendo oração, mas aqui parece que piorou o Spirit Box. Cara, mas eu tô impressionado com a aparição. Nossa, mas foi nítido, meu Deus. Ah, eu não vou fazer isso, entendeu? Eu não vou fazer mais Spirit Box. Eu ia fazer, não vou fazer. Quero ver esse vídeo, tá bom? Beleza. Pessoal, se inscreva no canal, ativa o sininho para cair todas as notificações. Quem não é inscrito ainda, você que já é inscrito, muito obrigado pelo carinho mesmo, obrigado pela sua inscrição. Desculpa aí não fazer Spirit Box, mas eu tô com medo. A Pritz que viu alguma coisa, eu não vi nada. Eu só acredito se eu assistir esse vídeo, beleza? Fica o abraço do Clemerson, o abraço da Pri. Um abraço, galerinha. Ah, e antes que eu me Eu esqueça, ia falar agora, acho que é a mesma coisa. quero mandar um abraço pra Mariana, A Mariana é a esposa do a Luan. esposa do Luan, amigona nossa aí, nosso amigão Luan, e tamo junto. Obrigado, Mariana. Nós estivemos lá, comemos um bolo lá na casa do Luan que a Mariana fez lá. Top, né? Top. Pessoal, eu tô apavorado, mas ficou um abraço pra Mariana aí, que eu mandei um abraço pro Luan, esqueci dela, né? Exatamente, pros filhos dela, um abração Um aí. abraço aí pra... como que é o nome do filho dela? Alana e Davi. Davi. Alana e Davi. Se eu pronunciar errado Alana, eu acho que é Alana e Davi. A Davi eu sei que é, né? Porque é Alana, Exatamente. né? Alana, Davi, forte abraço ao Luan, forte abraço à Mariana, beleza? Pessoal, eu vou encerrar o vídeo já, que tá cabuloso, quero ver dormir essa noite. Um abraço ao Clemerson e um abraço da Um abraço, galerinha. Tchau, tchau.